Dono desse depósito de gás que fica no conjunto Cruzeiro do Sul, em Aparecida de Goiânia, Vitor teve um prejuízo de quase 15 mil reais. O empresário conta que um homem ligou no depósito e pediu 4 botijões de gás, sendo 2 de 13 quilos e 2 grandes de 45 quilos, normalmente utilizados em cozinhas industriais. O pedido não chamou a atenção porque a entrega deveria ser feita em um conhecido supermercado da Vila Brasília, também em Aparecida de Goiânia. A pessoa que fez o pedido chegou a negociar desconto para não levantar suspeitas. Uma pessoa entra em contato como fosse um consumidor comum. Liga no WhatsApp, pede preço, chora, barganha, ou porção de pagamento, aí você acha que é um consumidor normal. E dá uma referência de um mercado, de um restaurante normal. Aí a gente fala, então tá bom, vou levar o gás para você. Aí chegando lá, você desce para procurar a pessoa responsável, que ele já indicou. Você sai, entra no comércio, o Diego tá aí, no caso foi o que ele falou para mim. Não tem nenhum Diego aqui. A hora que a gente sai do comércio, a moto nossa foi roubada. A pessoa em si... A que roubou fez de caso pensado. Sabe que o modus operandi do depósito é parar na porta, chamar o responsável e depois voltar para pegar o gás. Nessa a gente volta para pegar o gás, não está lá nem a moto nem o gás mais. A câmera de segurança do supermercado registrou o momento em que o entregador de gás entrou na empresa para procurar pela pessoa que iria receber os botijões. Veja que os 2 botijões de 13 quilos e os 2 botijões de 45 quilos estavam na garupa da moto e na carretinha. Em seguida, o suspeito chegou numa moto e parou perto da moto onde estavam os botijões de gás. Com uma mochila nas costas e de capacete, o suspeito desceu da moto usada por ele e foi até a moto da empresa de gás. Tranquilamente, ele pegou o capacete do entregador, colocou no braço, subiu na moto carregada e saiu sem chamar a atenção. Veja que a moto usada por ele para ir até o supermercado ficou no local. A moto tinha sido furtada de um outro depósito de gás. Nesse caso aí, quando o seu funcionário te ligou para falar, olha, não tem ninguém com esse nome de Diego aqui. Peraí, você tá no lugar certo? Não, tô no lugar certo. Não, mas não tem ninguém. E ele foi saindo da loja, falando ao telefone comigo. Quando ele chegou lá, ele viu. Não estava lá a moto, não estava lá mais o gás, nem a carretinha, não estava lá mais nada. A moto amarela, furtada na porta do supermercado na Vila Brasília, em Aparecida de Goiânia, foi abandonada dias depois na porta desse outro depósito de gás que fica aqui no Jardim Caravelas, bem próximo à GO-040, próximo à divisa de Goiânia com Aparecida de Goiânia. O que chama a atenção é que alguns dias antes deles deixaram a moto aqui, a Maria de Jesus, inclusive a proprietária aqui do depósito, eles fizeram um pedido, 4 botijões de gás de 13 quilos, para entregar em um restaurante que fica próximo ao Terminal Garavello, perto daqui. O marido dela foi quem foi fazer a entrega. Quando ele chegou lá, o que, que eles alegaram para o seu marido? Eles falaram que a chave do restaurante não estava, estava lá perto do Cerrado. Aí era para um Uber ir buscar lá em frente o Cerrado e os meninos deixar o bujão lá e pegar os vazios lá perto do Cerrado, né? Aí os meninos falaram assim, não, meu esposo falou, não, não vou não. Quando você conseguir a chave e os bujão vazios, aí eu venho trazer para você, eu vou voltar lá para o depósito. Ou seja, não deu certo essa tentativa deles? Não deu certo essa tentativa, né? Aí como não deu certo... Eles vieram e arrombaram a madrugada. A informação é de que eles chegaram aqui por volta de 2 horas da madrugada. Eles cortaram 3 cadeados, como a gente pode ver aqui, ó. Eles cortaram esses 3 cadeados que trancavam aqui a porta do depósito. Vamos mostrar pra gente ali, Maria, o que eles fizeram. Cortaram os cadeados, entraram aqui pelo portão, vieram até essa grade onde tem aqui os botijões de gás. Aqui, o que, que eles fizeram, Maria? Eles vieram, cortaram, né, cortaram a pecinha aqui, né, esse ferro, ribaram para cima, assim, abriram essas 2 peças a ponto de passar o botijão e conseguiram levar 9 botijão. 9 botijões de 13 quilos? 13 quilos, cheio, né, esse completo. Agora, o que chama a atenção
é que até o chinelo, né, do filho da Maria que estava aqui atrás, ele trocou o chinelo, na verdade. Trocou, deixou, pegou o chinelo do meu filho e deixou o chinelo deles arrebentado. Inclusive o chinelo deles arrebentado está lá do outro lado, está lá na porta, né? E levaram os chinelos do filho aqui da Maria de Jesus. Agora, o que chama atenção, eles devem ter tentado cortar essa corrente maior, mas só que é muito grossa, né? É muito grossa, eles não conseguem cortar, né? Mas essas aqui, as que estavam fechando lá os cadeados. Eles não cortaram a corrente, eles cortaram só o cadeado. O que lá do portão? Porque a gente coloca essas duas correntes lá, né? E fecha com o cadeado. E fecha com esse cadeado aqui. Aí o que, que eles fizeram? Eles retiraram aqui 9 botijões de gás, pegaram a moto do depósito aqui da Maria de Jesus, levaram a moto deles, né, aqui do depósito, mais 9 botijões de gás e deixaram a moto amarela, né, do outro depósito aqui na porta. Agora, como a moto aqui do depósito não tem engate, você acredita que ou eles estavam com uma outra moto ou então eles tinham um carro ajudando, dando suporte? É, eu creio que eles estavam ou de carro ou com outra moto que tinha engate e carretinha, porque com uma moto não dá para levar 9 gás. A minha moto mesmo só pega 2 gás, né? Então, se ele estava com a carretinha compatível para 9 botijão, ele tinha uma moto com engate. Então, certamente pode ter comparsa na história. Pode ter comparsa na história, com certeza. Agora, a Maria Jesus estava me dizendo aqui que provavelmente as mesmas pessoas praticaram crimes parecidos em outros locais aqui perto. Em outros locais. Aqui no Super Sul, ontem, eles pegaram 3 de madrugada. Não sei o horário ainda, né? E lá no Goianão também, eles pegaram, conseguiram pegar 10 botijão. Então pode ser uma quadrilha agindo. Uma quadrilha. Eles ligaram para o Goianão, eles pediram para o menino levar 10. O menino levou lá em frente ao terminal, no mesmo local que eles queriam roubar o nosso. Então deram a mesma referência, o mesmo endereço? A mesma referência. Pro Goianão. Só que lá eles conseguiram. Eles conseguiram roubar os 10. Com a desculpa de deixar os botijões e buscar os vazios em outro ponto. Exatamente, foi isso. O homem que teria ido até o restaurante, que fica na área de um posto de combustível, próximo à GO 040, para receber os 9 botijões de gás, seria esse de boné preto, bermuda jeans e camisa estampada, que aparece conversando com um frentista. Ele seria o mesmo que tentou enganar o dono do depósito do Jardim Caravelas. Eu acredito que a moto é a minha, que fizeram, que pegaram 3 gás lá, 3 botijões de gás do supermercado, né? E usando a mesma história que vem usando nos outros depósitos. Sim, ele pega, né, e leva, né? Aí só que a minha moto não deixou lá não, ele levou normal, só pegou os botijões do rapaz lá do supermercado. Agora, quando eles pediram o gás aqui a primeira vez que você foi levar nesse restaurante próximo ao terminal, como é que foi a conversa deles lá? Assim, o cara falou assim que ele combinou com o rapaz lá de pegar os bujão lá no, perto do supermercado Cerrado, que é pra me voltar pra trás e combinar com o rapaz de novo, né? Porque o cara ficou com medo de abordar nós e nós reagimos com ele, que só tava um nesse dia que nós foi. Aí ele não pegou, não fez nosso, não furtou nós, não. Porque, na verdade, eles pediram pra você deixar os botijões cheios lá. Sim, ele falou pra deixar 8 bujão lá, né? Pra ele ir pegar os vazios lá perto do supermercado Cerrado. Nesse outro vídeo, o mesmo jovem aparece recebendo outros botijões de gás na porta do restaurante desativado, próximo ao terminal Garavelo. Dessa vez, o golpe teria dado certo. Esse outro vídeo mostra que pouco tempo depois, o mesmo jovem chega em um outro veículo, esse de cor escura. Com a ajuda do motorista da picape, o suspeito colocou os botijões que tinham sido levados da picape clara e saíram da porta do restaurante fechado. Vitor suspeita que o jovem faça parte de uma quadrilha especializada em furtar botijões de gás. Pelo ocorrido, acho que ele não age sozinho, porque a minha moto, no caso, tem um engate para levar a carretinha. A moto que foi furtada não tem engate. Para ele levar 9 vasilhames, tem que ter ou uma ou outra moto roubada ou um carro. E 9 botijões de gás precisa de um carro, no mínimo uma picape, né? É, ou uma picape. No caso, pode ser um outro carro, o pessoal acomoda esses vasilhames de qualquer maneira lá dentro. Mas pode ser que eles tenham uma outra moto roubada, que tenha um engate. Pode ser que aconteceu esse roubo em outro depósito de gás e nós ainda não estamos sabendo. Porque ele pode, com duas motos, ele pode levar 9. Uma moto carrega 2, que é a moto do Gás Rodrigues, que eles roubaram e deixaram a minha. E a outra moto com a carretinha carrega 6, 7, que dá os 9 vasilhames. Diante da onda de furtos de botijões de gás, donos de depósitos passaram a se comunicar em grupo de mensagens. E a suspeita é de que se trata do mesmo ladrão.
O jovem de boné preto e camisa estampada, que aparece no restaurante do posto de combustível, seria o mesmo que furtou a moto no estacionamento do supermercado e que aparece descarregando e carregando os botijões na porta do restaurante desativado. Ao ver as imagens, Vitor não teve dúvidas. Se trata de um ex-funcionário do depósito de gás que fica no conjunto Cruzeiro do Sul, em Aparecida. Por coincidência, quando o próprio Goianão reclamou do ocorrido e mandou a foto para mim, eu vi que o telefone que estavam aplicando o golpe era o mesmo que aplicou o golpe em mim. Então, assim, nós já temos uma ligação entre os golpes. E quando o Goianão falou assim, era essa pessoa aqui, quando ele mostrou a foto para mim, eu falei, rapaz, esse rapaz trabalhou para mim uns 2 anos atrás, trabalhou quase um mês, quase 2 meses, 40 dias. Começou a dar problema, eu dispensei o funcionário. Dispensei o funcionário e ainda tive que ir atrás da minha moto, porque ele foi para casa dele um dia e não voltou mais. Aí eu fui atrás dele, achei ele depois de um dia, peguei minha moto de volta. E como ele chegou a trabalhar com você, ele conhece como é que funciona até a linguagem do cliente conversar na hora de comprar um gás. Por isso que nós identificamos ele também, porque assim, ó, esse rapaz ele já trabalhou com gás. Porque o modo que ele opera, que ele faz a cotação, que ele se passa para o cliente, você acha que é um cliente, porque ele já está acostumado no dia a dia do depósito. Então assim, nós temos aqui, nessa região nossa aqui, ó, ele já pediu emprego, eu cheguei nos 8 depósitos de gás antes dele começar a roubar, ninguém deu emprego para ele. Por quê? Porque sabe que ele é uma pessoa que começa a dar problema. Diante disso, você acha que eles estariam vendendo isso onde? A gente vê sempre aqui na praça uns gás mais barato, gás de 75, gás de 85, e o gás hoje ele está na faixa de 100, 105 reais. Então, tem muito vendedor vendendo aqui, clandestino, de 85, de 70 e pouco. Então, eu creio, não tenho certeza, mas eu creio que é os bujão que roubam de depósito igual o nosso, que o nosso é registrado e vão vender clandestino. E tem uns que passam na porta das donas de casa, né, oferecendo bujão mais barato, em carretinha, em carrinho pequeno mesmo. E eu creio que eles vendem assim, dono de casa. Ou seja, esse gás mais barato, muito mais barato que o mercado, pode ser gás furtado. Pode ser gás furtado. Um outro dado relevante é que em todos os casos, o ladrão deixa uma moto roubada e leva a moto do depósito. Em todos os pedidos feitos nas distribuidoras de gás que ficaram no prejuízo, o número é o mesmo. Os donos de depósitos de gás cobram mais agilidade da polícia nas investigações. A revolta é grande entre eles. A gente sabe que se pegar esse rapaz, a polícia chegar a pegar ele, ele vai ser preso, mas às vezes ele vai sair mais rápido do que o policial sai depois da ocorrência. Assim, nós temos que ter mais punho, né? Porque existe lei, existe, mas não vai para frente. Como se diz, a gente é fraco, a gente é pequeno empresário, né? A gente não tem assim muita potência. É ruim, né? Começar a pôr tudo de novo nos estoques, de novo os bujão, né? É ruim. Um prejuízo também. É um prejuízo muito grande, que a gente não tem condição, né, de estar pondo assim de uma vez esse prejuízo. Vai ter que pôr aos pouquinhos, vendendo e pondo.